Fala galera da Super Rádio Tupi, aqui comigo a família Abel, Israel e Micael, ou troquei a ordem? Não. É, Micael e Israel. Micael e Israel, eles vêm de São Gonçalo todos os dias para vender a empadinha deles aqui no Rio. Abel, seu Abel, a mamãe está desempregada, ela faz as empadas e você traz os filhos para ajudar enquanto não volta às aulas, não é isso? Isso. E como é que tá a venda? A venda agora tá um pouquinho mais fraca, por causa da pandemia, mas já foi melhor. E quantas empadas vocês trazem para vender aqui no Rio? Total em torno de 200. 200 empadas? Eu vendia 320. Vendia 300, então caiu, né? Caiu um pouco. Caiu a venda. Por causa da pandemia. Caiu. Mas olha só, aqui na Super Rádio Tupi vocês venderam hoje, né? Alguns. E aí eles estudam, né? Estudam. Daqui a pouco vai voltar às aulas. E volta um pouco a 10. E você, tem empada de quê? Só tem frango. Só tem frango? Sim. Calma aí. Mostra aqui a empada. Como é que faz pra comprar empada com vocês? É, só a gente dá agora o número. Qual é o número do telefone, pra quem quiser? 965-980713. E qual é o nome da mamãe, pra dar o crédito pra quem faz Tânia. A empada? E ela faz coisa boa ali na empada? Sim, sim. O quê? O quê? Tudo. Tudo você pedir, ela faz. O quê? Faz bolo, faz espina, salgado, coxinha. Faz tudo. Então, galera, é isso aí. Força de vontade, trabalho, união, família, porque não tá fácil pra ninguém. Boas vendas, boa sorte, como sempre, com a família Tupi. Valeu, muito obrigado. Muito obrigado. Manda um abraço pro Pedro Augusto também. Fã do Pedro, fã do Pedro. Ai, vovó!